Alô, meu parceiro Rafael, proprietário da Lava Jato YG. Vidraçaria Central, proprietário Cadu. Eduardo Ribeiro. Araújo. Climatizações, proprietário nosso parceiro Romário. O alôzão especial para AL Construções, proprietário nosso parceiro Alex. Alô, Kedson Kevin, Tigrão. Portal Alto Som. Alô, DM Materiais para Construção, proprietário nosso parceiro Denis Lima. Alô, Boteco do John. O alôzão para o nosso amigo Ismael, o melhor protético da região do sul do Piauí. Alô, Carlos Eduardo. Rifa do Chico, de Imperatriz Maranhão, para todo o Brasil. Paredão Destroyer, proprietário nosso amigo Marquinhos. O alôzão para o nosso amigo Alex Mercedes, da Casa de Carne Real. Alô, Caixinha Incomoda, proprietário Ed Carlos. Casa de Carne Real, grande abraço. O alôzão também especial para Leandro Neres. Vamos nessa moçada, a partir de agora tem gravação de CD ao vivo. Obrigado, a moçada que acredita no Insano DJ. Sabe por quê? O homem é bom, é diferente dos iguais.